Bom dia, ou boa tarde, né? Ou melhor, boa tarde a todos. Vai começar mais um vídeo da viagem, tá bom? Estou chegando aqui em Umbaúba, eu acho que é isso, do Sergipe. Eu acho que é, mas é isso mesmo. Umbaúba, Sergipe. Deixa eu ver que horas são. Eu gosto de ver a hora, gente, pra mim não me perder aqui nos vídeos. Deixa eu ver. São 2:05 da tarde. Acabei de entrar no Sergipe. Faz pouco tempo que entramos no Sergipe. No último vídeo, você viu que eu passei pela placa ali, divisa, né? Bahia com Sergipe. Estamos em Sergipe, indo para Alagoas. Vamos andar mais ou menos uns 100 quilômetros ainda, uns 115, mais ou menos isso aí. Não vai demorar muito não pra gente chegar em Alagoas. Vamos pra casa do Amarildo. Grande abraço, Amarildo. Esse vídeo aqui é pra você aí do outro lado que está interessado em viajar e gosta de ver esse tipo de vídeo. Grande abraço. Deixa eu mandar um abraço aqui enquanto eu tô esperando o César. O César foi aqui no Paladar do Sul. Esse nome aqui tem bastante, cara. Esse nome de churrascaria. Todo lugar tem esses nomes aqui. Não sei o que é do Sul, Paladar do Sul. Tudo do Sul. Relacionado a churrascaria. Deixa eu ver o pessoal que mandou mensagem pra mim, ó. O Jack, grande abraço, Jack. Ricardo, grande abraço, Ricardo. O Léo, meu amigo Léo. Meu amigo, o vizinho caminhoneiro. Juscelino, grande abraço, Juscelino. Rodrigão, também, grande abraço. Adeildo, tô aproveitando aqui, gente. Enquanto eu tô parado aqui esperando o César, tô mandando um abraço pro pessoal aqui. Carlos, grande abraço. Jairão, Jairo da Feza. Daqui a pouco eu vou mandar uma mensagem pro Jairo falando da localização. Reginaldo que viajou com o Márcio. Veio faz 2 meses, eu acho que ele veio pra cá. Veio, viajou com o Márcio. Só que ele foi até a Bahia, se eu não me engano. Linaldo, grande Linaldo. Grande abraço, Linaldo. Márcio da GS500, o Douglas. Grande abraço, pessoal. Grande abraço mesmo. Fabiano aqui, ó. Carlos Motoca Viçosa. Eu acho que esse ano não vai dar pra mim na casa do Carlos visitar ele. Não vai dar, eu acho que não vai dar não, gente. Então é isso aí. Vamos colocar esses abraços aqui no vídeo. Depois eu mando mais. Como eu falei, já almocei. São 2:10 da tarde agora. Agora é só esperar o César vir pra gente prosseguir a viagem. Acabei de abastecer, gente. Acabei de abastecer. E você vai ver, eu vou fazer um vídeo falando de todos os gastos da viagem, tá bom? Rodamos hoje apenas 472 quilômetros até agora. Rodamos pouquinho. Rodamos quase nada hoje. Estamos aqui. Hoje também é o dia. Vai ser para andar só 800 km. Então, sossegado. A minha irmã mandou mensagem aqui, ó. Peguei agora. Boa tarde, Simone. Eu estou aqui no em Sergipe. Tá bom? Abraço. Tchau. Mandando mensagem aqui, aproveitei e mandei mensagem pra ela. Deixa eu desligar aqui os dados móveis. Eu não gosto de deixar os dados móveis ligados. E meu intercomunicador tá ligado aqui, ó. Deixa eu ligar ele. Meu, isso aqui é bom demais, hein? Você que não tem intercomunicador, compre. Nem que não seja pra conversar com alguém. Mas pra, pelo menos, você tá ouvindo músicas. Eu coloquei uma playlist aqui, ó. Eu tenho aquele Google Music, né? Então, eu baixei aqui já. Já deixei baixo algumas músicas aqui. Quer dizer, alguns cantores, na verdade. Não foi nem música, foi cantor. Então, eu pego, aperto aqui, ele funciona sem internet. É bom demais isso aqui, cara. Bom demais. Não sei se eu escuto forró. Se eu escuto um rock and roll. Eu sou. Na verdade, eu escuto de tudo, cara. Escuto rock and roll, escuto forró. Cara, eu escuto tudo, sertanejo. Tem um monte aqui, ó. Nirvana, eu vou colocar.
Deixa eu colocar aqui. Não, Phil Collins não. Deixa eu colocar Nirvana. Vou escutar. Ah não, esse aqui é Nirvana. Cara, isso aqui faz um sucesso danado. Quando eu era moleque, tinha 16, mais ou menos, 16 anos. Gostava demais disso aqui. Então é isso aí, gente. Pra não ficar, o vídeo não ficar muito grande, sabe que o vídeo, o pessoal fica reclamando quando o vídeo passa de 15 minutos. Então daqui a pouquinho a gente volta na estrada aí, beleza? Continue comigo, porque eu curto duas rodas. Fui, gente. Gente, estamos pegando o acesso aqui, ó, pra Itabaianinha, Maceió. Beleza? Vamos pegar esse acesso aqui. O combustível mais barato que eu achei aqui, que eu vi aqui em Aracaju, foi no último posto que eu passei aqui atrás, cara. Tava R$4,88. Onde eu abasteci foi R$5,40. Tá mais de 60 e poucos centavos aí de diferença. Então aqui tá bem mais em conta colocar combustível aqui do que lá embaixo, lá atrás. Beleza? Então vamos aqui sentido Maceió. Será que tem alguém de Sergipe aqui no canal? Deixa aqui nos comentários. Olha o César indo com a máquina dele lá na frente. César. Caralho, César já me livrou de duas já. Quem viu os vídeos anteriores viu que ele achou minha carteira ali em Minas Gerais. A carteira caiu do meu bolso, gente. Tem com o meu jaco aqui, ó. Tá até aberto de novo. Puta merda. Toda vez eu esqueço aqui aberto. Aí eu tava no bolso aqui do jaco. Tem zíper, eu deixei aberto. A carteira voou e eu não percebi. Como ele tava com a moto a 50 metros, 100 metros, ele pegou e viu quando a carteira voou. Parou e pegou minhas coisas. Já pensou se eu perco minha carteira, cara? Tudo. Não é que tinha dinheiro não, mas tinha meu cartão. Então, cara, ele já me livrou dessa. Achou minha chave. Achou minha chave não, dessa vez ele não achou minha chave. Ele, na verdade, ele viu que o baú tava aberto. Deixei o baú aberto, cara. Pelo amor de Deus. E a última viagem que a gente fez, a anterior, ele achou a chave que eu tinha perdido da estradinha. Eu não sei como é que tinha caído no bolso no segundo dia. Eu não sei como é que ele tinha caído no bolso, mas ele achou. Perguntou de quem é essa chave. Aí eu falei, puta, é da minha moto. Aí deu. Então, cara, já me salvou de várias aí, o César. Ai, Deus do céu. Então é isso aí, vamos seguir aqui. Sentido Maceió. São 3h30, vai dar 3h30 agora. Tá bom? Rodamos 570 quilômetros. Já mandei minha localização pro Jairo. Jairo da Phaser. Eu acho que ele vai se encontrar com a gente. Não sei se vai dar tempo de se encontrar. Não sei como é que tá a programação dele. Mas já mandei para ele a minha localização. Grande abraço a todos aí de Alagoas. Abraço mesmo. Seu Antônio, Ranulfo. Puta, a galera toda aí. Bruno. Carlos Botoca Viçosa. Cara, todo mundo. Puta, é muita gente. Aqui de Aracaju tem um Serjão. O Calango. O Calango Azul, o pessoal chama ele de Calango Azul. Ele tinha uma 500 azul e agora tá com a Phaser. Então o Jairão tá aí. Quer dizer, o Jairão ele trabalha aqui, mas mora em Alagoas, tá bom? E o Sérgio é de Aracaju mesmo. Um grande abraço para vocês aí de Alagoas. Grande abraço mesmo. Radazinho a 80 por hora. Reduzi um pouquinho aqui.
75, 70. Passamos. Espero não ter tomado nenhuma multa no caminho, cara. Gente, eu já falei que eu não ando 100% certinho, não. Eu já falei em alguns vídeos passados aí. É por isso que eu não reclamo das pessoas, tá? De motorista, de ônibus, ó, de carro, de caminhão. Porque eu não ando 100% certinho, tá bom? Eu não faço loucura no trânsito, mas eu não ando 100% certinho. Então vamos aí, daqui a pouquinho a gente tenta voltar mais uma vez. Abraço a todos que estão assistindo. E vem comigo. Gente, estamos aqui em Água Branca. Tomando um aguazinho de coco. Sai daqui, ó. Salve. Parado aqui na beira da BR. Ainda falta 200 e quantos quilômetros? Falou? 13 para casa do Amarildo. 213 quilômetros para casa do Amarildo. Onde a gente vai ficar essa noite? Gaviões. Vocês estão falando aqui que é na cidade de Gaviões. Sim. Quando aqui, ó, as motos estão aqui. A Dafrinha está se comportando muito bem até agora. Não tem nada o que reclamar da Dafra. O pessoal tem medo, né? Mas minha aqui não anda. E o César aqui, ó, tá com a dele toda equipada. Tem uns 500 quilos aí só de chave ali para. Só roupa. só para vir nessa viagem. Beleza, então daqui a pouco a gente volta. Bom, gente, sabe onde a gente tá agora? Na ponte aqui, Rio São Francisco. Olha quanta água tem isso aqui, cara. Essa ponte é alta pra cacete. Arrumaram aqui, isso aqui não tava assim. O ano passado, quando a gente tava noutra ponte, tá toda esburacada. Hoje tá show de bola. Olha essas imagens, cara. Vou ficar até em pé aqui, ó, pra você ver isso aqui, ó. Show de bola. Rio São Francisco, muito bacana. Aqui, logo ali, não sei se dá pra ver daqui, a placa de divisa de estado. Vamos parar ali e tirar uma fotinha, que o César falou que passou aqui já várias vezes, nunca tirou uma foto ali naquela placa. Eu não sei nem se eu tirei também. Vamos tirar. Então, assim, bem-vindo a Alagoa, São Miguel, Maceió, Recife. Não vai dar pra parar aqui. Deixa eu parar. Não vai dar pra parar. Fizeram isso aqui, ó. Do outro lado dava. Quando era ali do outro lado. Mas aqui não vai dar, não. Então, César, deixa pra outra vez, quando a gente estiver vindo. Ou melhor, a gente nem vai vir por aqui, na verdade. Vai pegar outro caminho. Bom, gente, pra finalizar o vídeo, foi aqui que eu dormi ontem, tá? Na casa do Amarildo. Aqui fica Gaviões, eu acho, Palmeira dos Índios, alguma coisa assim. Então, a gente ficou aqui ontem, chegamos, aí fiquei aqui com o pessoal, ainda assou uma carne aqui. Aqui na casa do Amarildo tem uma piscina, gente. Eu nunca tomei banho aqui, já vim aqui duas vezes, ó. Show de bola a casa do Amarildo. Cara, muita gente boa, amigão mesmo do Serra. Do César, me conheceu ano passado e me recebeu super bem de novo. Cara, só tenho que agradecer as pessoas que eu conheço através do YouTube. O Amarildo foi através do César, né? Mas, cara, não tenho nada o que reclamar. Ontem a gente rodou, deixa eu olhar aqui. Ontem a gente rodou 780 780 km, tá bom? São 6h28 da manhã hoje. Eu não sei se eu vou conseguir ver o pessoal de Alagoas, porque eu quero descer por Arapiraca de novo, pelo caminho que eu vim, tá? Pra pegar a BR-101. Que lugar bacana, né? Pela BR-101. Ele tinha uns cavalos aqui, ó. Tinha dois cavalos. Ele vendeu. Então, eu quero descer pela 101. Porque, gente, aqui, ó, não tá carregando o celular, essa tomadinha aqui, ó, a tomadinha que vem da Dafra aqui, ó, não vem carregando o celular. E eu tô, quando coloca no GPS celular, descarrega muito rápido. Então, como descarrega muito rápido,
Não, é melhor não arriscar, porque duas, três horinhas o celular vai pro saco com o GPS ligado. Então eu quero pegar o caminho que eu sei aqui, sei entre aspas, que é mais fácil para mim. Pego a 101 e vou embora. Aí fica mais fácil para mim chegar. Beleza, gente? Então é isso aí, para acabar o dia. Olha a moto como tá suja. E no próximo vídeo, eu saindo daqui para a cidade de Extremóis ali, para Natal, vou mostrar o trechinho que tá aqui nessa rua de terra. Tava chovendo aqui ontem eu peguei uma terra aqui, viu? Um off-road. Então você vai ver como é que tá. Eu acho que vai estar bem lameado ainda na frente aí, cheio de lama, e eu sou péssimo para andar nesse tipo de situação. Então, gente, até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus e tchau, tchau. Fui!